indescritível poder voltar a falar com o torcedor da Chapecoense. O primeiro jogo da minha nova vida, o primeiro jogo da nova vida da Associação Chapecoense. Jogou no segundo, palmas aí, Braz, olha o gol pintou! Valorizar mais a vida, mais as coisas simples, e é isso que a gente vai buscar sempre.